Never as simple as you'd like, is it? Tentei pular não, tentei agachar e o bicho escorregou pelo buraco.
spotted. Initiating phase test. Fica perto dele, você tem que ficar longe e atrás das coisas. E agachar atrás das coisas. Ai. É, já voltou, já. Apertado.
tomo dano, eu escondo, mas... Tinha três dela aqui, mas ninguém. Não, quem entra no corpo dele pega.
the tower. Hurry! No! She is nothing like family. Leave her. She is not worth it. Not when we are so close.
will set in. Thank you.
allowed to give birth. And if she does, destroy it. Kill it immediately.
Vai que não tem lá.
novo, sei lá, no meio. Sim, cara. Cara, aqui onde é que eu tô, minha terra? Puta que pariu. Não, você foi pegar o robô ali. Dava. Você foi pegar o robô aí, você entrou no robô. Dava tempo, minha filha. Não, deu tempo. Não, você parou, ué. Ah, mas você tava subindo a escada ainda. Tava em câmera lenta. Vai, você para. Larga, sempre larga, né? Daria! Porque tava na frente da estrada, da escada. Se eu tivesse andado, eu tinha chegado assim. É, câmera lenta para o mundo. A gente vai ver a Não, larga. Como foi? Você falou que teimou comigo que não era com você.